Meu irmão, eu quero dizer para você que o nosso Deus é imprevisivelmente maravilhoso. O nosso Deus é imprevisivelmente glorioso. Ninguém pode prever o que Ele vai fazer. Quando você acha que Ele vai aparecer aqui, Ele aparece do outro lado. Quando você acha que Ele vai fazer uma coisa, Ele faz outra. Quando você acha que Ele vai falar uma coisa, Ele fala outra. Por isso que Ele mesmo diz aqui: agindo eu, quem impedirá? Ninguém pode prever o que Deus vai fazer. Ele nos surpreende o tempo todo. Deus, olha para mim, Deus tem N maneiras de trabalhar na sua vida. O Deus que você serve é poderoso para fazer na sua vida coisas que Ele nunca fez. Coisas que Ele nunca fez. O Deus que você serve é poderoso para abrir caminhos na sua vida que Ele nunca abriu. Ele é poderoso para operar milagres que Ele nunca operou. Ele é poderoso para levar você a experiências que você nunca experimentou. E você precisa confiar no trabalhar desse Deus que é imprevisivelmente maravilhoso. Sabe por que está doendo tanto essa poda que você está passando? Eu sei que eu falo aqui pelo Espírito de Deus para alguns irmãos e irmãs que estão passando por uma poda já faz tempo. Sabe por quê? Porque Deus quer gerar em você um coração que seja segundo o coração dEle. Porque Deus tem planos tão maravilhosos e tão gloriosos para fazer na sua vida, que se Deus não te podasse, ia parar do jeito que está. Depois de uma poda, vem uma frutificação abundante. Você está na poda, fica tranquilo, porque depois dessa poda vem uma colheita maravilhosa para a sua vida, meu irmão. Quando Davi achou que ele ia morrer, aí veio a colheita. Ele se tornou o maior rei de Israel de todos os tempos. Meu irmão, nessa noite o Espírito de Deus manda dizer a você: está na poda, fica firme. Continue frutificando, porque eu tenho um futuro que você nem sonha e nem imagina, mas eu vou cumprir os meus planos na sua vida, assim diz o Senhor.